Safado, não é o Baião. É, gente. Como eu vinha falando no outro vídeo, esse já é o segundo, ocorre o seguinte, pegar uns pássaros desse que você ama, gosta, e meter dentro de um apartamento, cara, e ficar com eles aprisionado dentro do apartamento, eu solto ele como vocês estão vendo aí no vídeo, mas não é realmente de prazer ou de coração, não, sinceramente. Eu não estou satisfeito. Deus me perdoe. Muito obrigado, Senhor, por ter me permitido sair do aluguel, comprar o meu próprio apartamento. Graças a Deus. Mas, sinceramente, eu não estou satisfeito. Deus tem que me permitir que eu venha conseguir realmente comprar um imóvel com outras áreas. Para eu ter o prazer de sair com o meu pássaro e colocar ele em ambiente normal, natural, como sempre gostei de criar minhas aves, passear com elas, debaixo das ruas, parques. Obrigado, Senhor, mas me faz com que realmente esse canal cresça, pelo amor de Deus, para que eu venha ter uma estrutura melhor com minhas aves, oferecer o lazer da minha família a meus bichos. O que eu dou para minha família em lazer, eu tenho que dar a minhas aves. Eu curto meus animais. Se eu for para a praia, eu quero levar. Ah, não pode, claro que não pode. Mas eu saio para pescar e acostumo levar algumas das aves. É um hobby que eu praticava. E eu tinha um pássaro preto que fazia isso. No Embu das Artes, tem um bairro por nome Bairro da Lagoa, e tinha mais de 300 pesqueiros. Esse pássaro preto meu, chamava Pivete, conhecia todos os pesqueiros desse bairro, menino. O cara andava por lá tudo comigo. Eu ia pescar, ele saía, voava, sentava nas árvores, ficava. Eu ficava 6, 8 horas no pesqueiro, e ele estava lá em cima das árvores. Descia, vinha, comia alguma coisa comigo, voltava para as árvores. Daí a pouco que eu chamava para ir embora, boa preto, estamos embora. Ele descia, vinha. Às vezes eu estava na vara de anzol, eu estava pescando. Ficava por alguns minutos e caía fora. Vamos embora. Vinha para a gaiola, eu prendia. E a gente saía numa boa. E eu quero fazer isso com esse camarada aqui, meu amigo. Viu? É esse aqui que eu vou fazer, com o baianinho. Viu? Mas o cara é terrível, viu? Não é preto. Olha só o canto do malandro. Ele não deixa eu conversar porque ele tenta interromper. É pássaro preto bom, retado, viu? Muito bom, graças a Deus. Perdi um pássaro preto bom, mas Deus me ofereceu esse como recompensa. Graças a Deus. Muito bom esse pássaro preto. O baianinho é um pássaro de futuro. Realmente. Estou determinado a fazer com ele um dos melhores reprodutores. Futuramente, seus filhotes irá puxar a origem dele e da fêmea, porque canta. Os dois cantam, pelo amor de Deus. Pensa num casal de pássaro barulhento. Olha, ela deu a resposta lá. Eu vi um elogio, pronto. Ela abre o bico. Então, eu vou fazer nesse casal aqui o futuro da reprodução das melhores raças de pássaro preto. É com ela aqui, ó. Viu, Chumaça? E baianinho. Baianinho já tá querendo cruzar ela, já tá subindo ela. Quando eu solto os dois de casa aqui, ele faz a farra. Ele precisa prender direito o traquejo. Ele não cruzou ainda, mas ele já deu umas pegadas violentas nela. E uma das vantagens que eu tô gostando, ele já dá a iniciativa de agredir. Eu não quero que ele agrida tanto, porque eu fico torcendo para ele não agredir, entendeu? Quando ele chega nela, ela levanta o rabo, o pé de gala, e aí ele cruza, ele sobe. Mas ele não está tendo paciência, não está conseguindo ainda fazer acoplagem. Então, a cobertura correta, ele precisa ganhar os traquejos. Então, por isso é que eu aproveito os varal de cortina, que são esses daí de cima, ele bota a cortina. Não é varal, é o suporte da cortina. E faço como grampo. Olha aí, você tá vendo aí. Uso eles como grampo.
com esses grampos de arame que eu uso, para poder realmente pendurar, deixar ele ao ar livre. Olha o piado do baileiro. O cara é fogo. O cara não para de cantar, meu. Ele tá alegre, ele tá satisfeito. Só não tá gostando porque eu não tô saindo pra botar ele lá embaixo na praça e lá nas árvores. Tem uns pés de coqueiro aqui na frente, que é show de bola, cara. Eu sinto essa dependência de botar o bichinho pra ir passear. Tô devendo isso a ele, mas eu vou conquistar o público primeiro, pra depois eu fazer isso. É com jeito, com calma, pra poder não irritar o morador, não criar obstáculos de problema, né? Eu vou conseguir superar isso.